Kangaroo Pump, bomba específica para nutrição enteral. A bomba Kangaroo Pump vem programada em modo contínuo. Iniciaremos com o equipo duplo. O primeiro passo será colocar o equipo. Na lateral, abrir a porta azul, onde devemos fazer uma leve pressão. A ilustração nos auxilia indicando como colocar o equipo. Encaixar o equipo na bomba, dando a volta no rotor. Não se esqueça de fechar a porta. Após a colocação do equipo, ligar a bomba, pressionando o botão Power. Selecionar Manter parâmetros ou Limpar parâmetros. Para o preenchimento do equipo, pressione Escorvar bomba. Selecionar Autoescorva. Poderemos então observar o preenchimento automático do equipo. Primeiro com água. E após, a dieta. Observe que o preenchimento ocorrerá sem extravasamento. Manter o equipo desconectado do paciente durante o procedimento de escorva. Com a autoescorva concluída, selecionar Terminar. Vamos programar a infusão. Pressionar Ajustar alimentação. Selecionar Velocidade alimentação. Definir a quantidade em ml por hora, respeitando a tecla e as casas decimais de acordo com a linha correspondente. Programar 150 ml por hora. Pressionar Enter. Programar o volume de alimentação. Programar a quantidade total de dieta, por exemplo, 1000 ml. Pressionar Enter. Programar hidratação. Pressionar Ajustar lavagem. Pressionar Volume de lavagem. Colocaremos, por exemplo, 110 ml. Pressionar Enter. Pressionar Intervalo de lavagem, por exemplo, de 4 em 4 horas. Pressione Enter. Conecte o equipo no dispositivo enteral. E finalmente pressione Executar. Observe que a infusão já iniciou através da mensagem de execução na tela LED verde aceso e gotinha em movimento no display. A Kangaroo Pump permite uma série de programações. Vamos conhecê-las. Função Reiniciar em. Ao pressionar, aparecerá o tempo de 30 minutos. Permanecerá pausada por 30 minutos. Função KTO, Keeping Tubing Open, reduzirá o fluxo ao mínimo. Poderá ser programado até 240 minutos. Função Limpar Volume, permitirá zerar o total infundido. Função Pausa, utilizada para cessar a infusão. Observar o LED amarelo aceso e a gotinha parada no visor. Função Efetuar lavagem agora. Para administrar flush de água, por exemplo, 50 ml. Pressionar Enter. Poderemos acompanhar no visor a infusão. Para visualizar o histórico, pressionar Pausa. Função Histórico. Podemos observar o histórico de infusão de até 72 horas automaticamente. Pressionar Terminar. Função Bloquear e desbloquear o teclado. Pressionar a terceira tecla até visualizar o cadeado no visor. Para desbloquear, pressione novamente a terceira tecla até desaparecer o cadeado.
Alarmes. A bomba possui alarme suave e informa o problema apresentado. Para desligar, manter o botão Power pressionado até o final da contagem regressiva. Lembre-se de remover o equipo sempre com a bomba desligada. Esperamos que tenha apreciado a Kangaroo Pump.